E teve mais casos de embriaguez ao volante, hein, gente? Quando tem embriaguez ao volante, geralmente tem acidente. E esse aí foi hoje pela manhã, na Avenida Presidente Venceslau Brás. É, gente, a vítima, segundo a vítima, teria... Né, o que que aconteceu? Um dos condutores estaria embriagado. Fato. No local foi constatado um Monza teria colidido na traseira de um veículo Honda. Ao ser abordado, o primeiro envolvido apresentava sinais de embriaguez, né? Será que estava com o bafão de onça, né? Porque geralmente tem, né? Fala desconexa, né? Olhinho vermelho, né? Perninha trepidando, é tudo assim, né? Na base da trimura. Quando perguntaram para ele, falou: rapaz, e aí? Você bebeu? Você acabou tomando alguma coisa? Ele foi enfático. Sim. E ponto final. Direto. Sim. Sim, respondeu. A polícia falou: vamos fazer então o teste do etilômetro. Colocaram lá, né, o aparelho na boca dele, lá, o medidor. Falou: sopra, querido, sopra, meu filho. Bota o pulmão pra funcionar, garoto. E ele deu aquela soprada, né? Quando ele soprou, sabe o que mostrou lá? 0,68 miligramas. É álcool pra dedéu, hein? Tava praticamente com um quarto do tanque. Praticamente, mais que meio tanque de gasolina. O que aconteceu com o rapaz, gente? Voz de prisão, hein? Recebeu voz de prisão, foi preso em flagrante, foi encaminhado até a UPA e depois a delegacia da Polícia Civil. O veículo também foi apreendido, porque nenhum condutor foi até o local com a habilitação, né, para poder remover ali o carro do amigo. Graças a Deus não tivemos vítimas, apenas danos materiais. Gente, essa mistura não dá certo. Gasolina, álcool, é só no tanque do carro. No tanque do motorista não tem que ter álcool. É água. E já tá bom demais da conta.